Olá, muito bom dia, amigos. Está começando mais uma edição, nova semana começando e o AgroLink News já está no ar. Manhã de segunda-feira, hoje dia 24 de maio de 2021. A partir de agora, dentro do nosso podcast diário, nós vamos trazer muitas informações para você ficar muito bem atualizado. Eu sou o jornalista Lucas Ribas e na pauta de hoje nós vamos falar sobre o combate aos incêndios florestais no Brasil. Destaque ainda para a safra brasileira de grãos, o cenário da produção da cana no país e muito mais. E você já sabe, em agrolink.com.br você encontra todas as informações sobre o agronegócio brasileiro e internacional. Lá, o leitor vai ter notícias, entrevistas exclusivas e muito mais. Então, acesse o nosso portal. Dentre as principais manchetes, agora aqui desta segunda-feira, eu destaco que o derretimento do Ártico está ameaçando as metas climáticas no mundo. Os pesquisadores dizem que nem a ONU está trabalhando com eficácia para conter os impactos climáticos. E o Rio Grande do Sul será reconhecido como área livre de vacinação da aftosa no próximo dia 27 de maio. A Organização Mundial da Saúde vai oficializar um novo status sanitário do estado em uma assembleia geral. No milho, as perdas no grão são superiores a 20%. E a ProSoja está advertindo que a situação é bem pior do que as estimativas de produção. Enquanto isso, os produtores paranaenses podem apostar na cevada. A instalação de fábrica de malte está impulsionando o plantio do grão no estado paranaense. Também a notícia em agrolink.com.br que os antibióticos podem salvar as abelhas sem ferrão. Este estudo está sendo realizado na América Latina. E as genes ancestrais vão impulsionar também a produção do amendoim. Essas plantas modernas foram criadas no período entre 5 e 10 mil anos atrás. Os pesquisadores, portanto, trabalhando em cima das variedades do amendoim. Todas essas notícias estão lá em agrolink.com.br. E a necessidade de se reduzir o déficit de armazenagem brasileira levou a Conab a discutir o tema durante este mês de maio. A entidade ouviu especialistas de diversas produções do país. E agora o AgroLink News traz nesta semana um resumo do que foi debatido pela Conab. Hoje, a repórter Flávia Agnello nos traz as soluções que foram apresentadas pela companhia. Neste mês, a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, empresa vinculada ao Ministério da Agricultura, realizou um seminário para debater os desafios da armazenagem no país. E uma das propostas durante o evento para resolver o déficit de capacidade estática brasileira vem de dentro das fazendas. Aumentar o nível de estocagem nas propriedades rurais, de acordo com os especialistas, é uma das saídas que pode ajudar a superar este obstáculo. O gerente de cadastro e credenciamento de armazéns da Conab, Saulo Medeiros, pode traçar um panorama macro da nossa situação? Afinal, qual é o tamanho do déficit de armazenagem no país? Considerando a previsão de safra atual para soja, milho, trigo e arroz, que é de cerca de 260 milhões de toneladas, o que representa 96% do total da safra, nós temos hoje uma capacidade a granel de cerca de 152 milhões, ou seja, daria para armazenar 60% da produção desses quatro produtos. Grande parte da produção de grãos brasileira ocorre em dois momentos diferentes do ano. Assim, existe a possibilidade de se utilizar a mesma estrutura de armazenagem para esses dois produtos. A dinâmica é mais ou menos assim: a soja é vendida, sai e entra o milho. Depois o milho sai e entra a soja novamente. Um dos entraves que o produtor costuma apontar nessa questão seria o custo para fazer uma estrutura armazenadora. O consultor de política agrícola da AproSoja, Tiago Rocha. Qual é a sua análise a esse respeito? O armazém é de fato um gasto que traria mais dívidas a longo prazo ou seria um bom investimento para o produtor? Sem dúvida, é um investimento em armazenagem. O que a gente precisa agora é quebrar paradigmas. É um investimento que sim, é de um montante significativo, precisa de um certo planejamento, inclusive em relação às fontes de financiamento. O que a gente está trabalhando para alterar esse mindset, para mudar um pouco essa visão, é que quando você analisa viabilidade e retorno de investimento, o que se fazia era olhar para uma indústria muito de ponta. Né? Então você pegava lá os melhores equipamentos, a estrutura mais cara e avaliava aquilo para um produtor de 300 hectares. Então, a análise ficava equivocada. Você só via viabilidade para empreendimentos a partir de 1.500 hectares no Mato Grosso, com 120 quilômetros de distância do armazém. Mas aí a prática nos dizia o contrário. Tinha produtor de 300 e 400 hectares, tem ainda,
investindo e pagando essas estruturas a curto prazo. Quem quiser assistir aos debates, é só acessar o canal da Conab no YouTube. Já os arquivos das apresentações estão disponíveis no site www.conab.gov.br. Reportagem Flávia Agnello. Obrigado pelas informações e a Flávia volta amanhã ampliando este debate sobre a armazenagem de grãos no Brasil. E agora nós vamos falar sobre a produção da cana. A cultura deve ter uma safra menor neste ciclo 21-22, é o que conta o repórter Raimundo Estevão. A expectativa da safra de cana-de-açúcar no período de 2021 a 2022 é de produzir cerca de 628 milhões de toneladas. Esse volume é 4% menor em comparação com o período anterior, e a queda é explicada pela redução na área de colheita na região sudeste, principal produtora do país. O dado foi divulgado nesta semana pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, durante o primeiro levantamento da safra 2021-2022 da cultura. A menor colheita de cana traz impactos na produção de açúcar e de etanol, como explica o diretor de Política Agrícola e Informações da Conab, Sérgio Dizem. A gente tem uma redução da produção de etanol de cana e um acréscimo na produção de etanol de milho, mas uma coisa não deve compensar a outra. Lembrando que o etanol de milho, ele gera um subproduto, que é o DDG, que é utilizado para ração animal, que ajuda a cobrir os custos de produção. A redução também se sente no açúcar, que a gente tem uma redução de oferta da ordem de 5,71%. E esses fatores, eles explicam não só uma redução da oferta de cana, mas também uma redução da produtividade da área e da redução da produtividade da cana colhida. Se para as regiões produtoras do Sudeste a Conab estima queda de área de cultivo e produtividade, no Nordeste a situação é diferente, explica o gerente de acompanhamento de safras da companhia, Maurício Lopes. Na região Nordeste, nós tivemos um aumento da produtividade estimada para a cultura. Isso decorre do fato de que o sistema climático da região Nordeste ele é diferente das outras regiões produtoras de cana-de-açúcar do país. Com expectativa de queda na produção, a tendência é que os preços cheguem a patamares mais altos para os produtores. Reportagem Raimundo Estevão. Obrigado pelas informações aqui no AgroLink News e a gente segue com a reportagem agora para falar sobre o combate aos incêndios florestais no estado do Mato Grosso. O governo do estado, ele anunciou, olha só, investimentos de 70 milhões de reais para combater as queimadas nas florestas. E quem nos traz os detalhes é o repórter Jota Passarinho. O governo do estado publicou o decreto que antecipa o período proibitivo de queimadas na zona rural em todas as regiões de Mato Grosso. A medida de emergência ambiental entre os meses de maio e novembro é preventiva, em razão da estiagem e, por consequência, a alta probabilidade de incêndios. Publicado no Diário Oficial desta quarta-feira, 19 de maio, o Decreto número 938/2021 prevê investimentos da ordem de 73 milhões de reais em ações de prevenção e combate aos incêndios e desmatamentos ilegais no estado. De acordo com o documento, fica terminantemente proibida qualquer atividade de limpeza de pastagem com uso de fogo nas áreas rurais entre os dias 1º de julho e 30 de outubro deste ano. O governador Mauro Mendes afirmou que todas as medidas estão sendo tomadas para evitar incêndios como os que ocorreram em Mato Grosso no ano passado. Estamos dobrando os nossos recursos, esforços para evitar que incêndios como aqueles que aconteceram o ano passado aqui no Pantanal possam voltar a acontecer. Nós já fizemos a aquisição, investimos no final do ano passado, 2020, mais de 3 milhões e meio em compra de equipamentos. Esse ano, nós já autorizamos a compra de um novo helicóptero que será usado pelas forças de segurança e também pelos nossos bombeiros no combate ao desmatamento ilegal, nas forças de segurança e aos incêndios e queimadas florestais. E o governo está autorizando as nossas equipes a contratar novos brigadistas temporários, é uma contratação só nesse período aí de queimada, para atuar em apoio às forças de segurança no combate aos incêndios florestais.
Vale ressaltar que no perímetro urbano, as queimadas são proibidas durante todo o ano. Da Rádio Paiaguás, J. Passarinho. Obrigado pelas informações do Mato Grosso. Vamos para Minas Gerais, no sudeste do país. A Emater Mineira apresentou uma nova tecnologia que está permitindo a recuperação de pastagens e a Miriam Fernandes nos traz os detalhes. O município de Abaeté, na região central de Minas Gerais, é um modelo de como a união entre pesquisa e extensão rural contribui para o desenvolvimento sustentável. Na fazenda São Simão de Baixo, a produtora Conceição Aparecida Gomes adota uma série de práticas de conservação do solo, como a integração lavoura-pecuária e a construção de barraginhas. As intervenções na propriedade fazem parte de um projeto desenvolvido pela Embrapa Milho e Sorgo de Sete Lagoas, repassado aos produtores com orientação da Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural de Minas Gerais, a Emater MG. Os resultados são significativos, de acordo com a produtora Conceição Gomes. A integração lavoura e pecuária com plantio de sorgo e braquiária já melhorou a estrutura do solo, com maior quantidade de matéria orgânica e recuperação de áreas antes degradadas. Além disso, ações como implantação de curvas de nível e de barraginhas estão garantindo melhor aproveitamento das águas das chuvas. Em março de 2019, caiu uma chuva bem significativa. E nessa chuva, todas as curvas de níveis e barraginha encheu. E eu saí de casa com meu filho e a gente percorreu todas as barraginhas e curvas de nível que tinha no meu terreno. E foi assim, uma sensação de, eu acho que alívio, sei lá, aquele montante de água que eu não estava deixando indo embora. O técnico da Emater em Abaeté, Fernando César Couto, destaca o entusiasmo da produtora na adoção das tecnologias sugeridas. Temos feito vários projetos na Fazenda do Conceição. Um deles é o programa de subbacia, recuperação do subbacia de São Francisco, na qual foi construída várias barraginhas, curva de nível, né? Resolvendo um problema antigo, que era o abastecimento de água. De acordo com Fernando, da Emater, desde 2020, vem sendo intensificado o controle biológico de pragas, como a lagarta do cartucho, que ataca as lavouras de milho e sorgo. Eu sou Miriam Fernandes, jornalista da Emater de Minas. E, portanto, boa informação vindo da Emater Mineira. A gente desce um pouco mais no mapa brasileiro e vai até o Paraná. As exportações de soja no estado deverão ser menores, mas, em compensação, a remuneração dos produtores será maior. Vamos acompanhar os detalhes na reportagem de William Sopa. O Paraná exportou 4 milhões e 400 mil toneladas do complexo soja no primeiro quadrimestre do ano. Apesar da redução do volume em comparação com 2020, o produtor paranaense foi melhor remunerado. Essa análise está no Boletim de Conjuntura Agropecuária feito pelo DERAL, o Departamento de Economia Rural da Secretaria Estadual da Agricultura e Abastecimento, referente à semana de 15 a 21 de maio. O Serviço de Estatística de Comércio Exterior do Agronegócio Brasileiro atualizou os dados sobre a exportação brasileira entre janeiro e abril e apontou que foram enviados para o exterior 38 milhões e 260 mil toneladas do complexo soja, que engloba grãos, farelo e óleo. Isso representa aumento de 2,74% em relação ao mesmo período do ano passado. Se for levar em consideração apenas o volume financeiro, o país recebeu 16 bilhões e 20 milhões de dólares pela carga exportada desse complexo. Nesse caso, o aumento foi bem maior, com crescimento de 24,3% em relação ao recebido no mesmo período do ano passado. Em volume de produtos do complexo soja, a soja em grãos representou 86,41%, conforme explicou o economista Marcelo Garrido, analista da cultura da soja no DERAL. No caso do Paraná, foram exportadas 4,40 milhões de toneladas do complexo soja, uma redução de 27% comparativamente ao ano de 2020. Com referência ao valor financeiro, entraram no estado aproximadamente 1,86 bilhão de dólares em razão desse produto. O boletim traz também informações sobre os reflexos das últimas chuvas na triticultura. Repórter William Sopa. Obrigado pelas informações e agora vamos atualizar os indicadores econômicos. A soja abre esta semana, saca de 60 quilos,
sendo vendida R$ 172,00 em Passo Fundo, no Rio Grande do Sul, R$ 158,00 em Pedro Afonso, no Tocantins, e em Balsas, no Maranhão. A soja abre a semana, nesta segunda-feira, sendo vendida a R$ 159,00. Com essas informações, o AgroLink News fica por aqui e amanhã nós temos um novo encontro marcado. Até lá!